A MetLife, líder mundial de seguros de vida, esteve presente no 8º Congresso Estadual dos Corretores de Seguros de Minas Gerais, apresentando soluções sob medida para corretores, clientes e empresas de todos os tamanhos. Fernanda Machado, gerente regional da MetLife, fala sobre a liderança da companhia no segmento vida. E a companhia, desde então, como especialista em planos, em seguro de vida, né? Ela é uma equipe totalmente especializada. Hoje nós temos 11 pessoas especialistas em benefícios. E eu vejo assim, a MetLife hoje, comparando com a concorrência, assim, a maior equipe de benefícios do mercado de Minas Gerais. A receptividade por parte dos corretores foi excelente. A MetLife vem destacando-se também no segmento odontológico. Eu sou parceiro da MetLife há 4 anos. A cada ano que passa, é aumentando mais a parceria. Eles têm uma gama de produtos muito interessante, principalmente na parte de vida e odonto, que nós trabalhamos bastante. Este ano aqui a gente trouxe para o Congresso algumas inovações. A nossa parceria com o Pepper, que é um produto de AP escolar, formatado para este segmento, uma parceria que a gente queria há muito tempo, conseguimos formalizá-la para esse ano, trazendo expressivos resultados. Reformulamos os nossos produtos de PME, tanto o Vida como o Dental, sendo que no Dental agora nós temos novas assistências, assistência residencial e assistência à rede de medicamentos, que isso é uma inovação dentro da carteira de odontologia. Estamos trazendo aqui também para a feira, para o evento aqui, mais 10 novos produtos individuais, vários deles com assistências que têm um apelo muito forte de vendas ao público, como assistência pet, assistência residencial, em suma. É um ano muito bom para a gente em termos de inovação e de crescimento.